saiu para dar um passeio com os velhos, Nuzitão e a dona Nuzita. E essa é a penúltima semana que eles estão aqui. Eles já vão embora semana que vem. Semana que vem eles já estão se despedindo da gente de Portugal. Por enquanto, né, Nuzita? Eles já estão com planos para voltar. Ano que vem, mas por enquanto é só. Aí a gente tá indo pra comer, só pra variar um pouquinho, comer umas coisinhas diferentes que a gente viu, que só saiu na notícia e a gente quer ver de qual é. Então a gente tá indo lá ver. Se é legal. Já chegamos, Titia. Já? Você vai comer, Titia? Eu vou comer ali dentro. Vou comer latinha. Tá bom, então eu como recheio, da latinha você come a latinha. Já escolhemos isso? Feitoso o negócio aqui. Tá difícil de fazer. A gente veio aqui em Matosinhos, num lugar super bacana, serve conservas. A gente já tinha mostrado um outro dia que a gente fez um vídeo experimentando as conservas e tal. E aí hoje a gente veio também comer conservas, mas num restaurante é bacana porque aqui em Portugal é típico as conservas e aqui nesse lugar que a gente tá tem uma fábrica de conservas aqui atrás, dá até para visitar se quiser. E aqui eles fazem alguns pratos que levam conservas. Você pode também, se você quiser, pedir petiscos, tipo tapas com conservas, sempre, digamos, uma releitura. Aí a gente veio aqui experimentar e é bacana porque tem também menu, que aí você pode pedir uma entrada, mais um prato principal, bebida e tal. Sardilha, tagliatelle. Muito bom. Só que eu vou fazer a mesma coisa que meu sogro tá fazendo. Se ele pode, né? Se ele começou. Comer com a mão? Muito mais gostoso com a mão. Isso não pode fazer, tá? O pessoal abriu o precedente, né? Então vamos comer com a mão. Tá bom? Tá bom? Muito bom, hein? É tudo uma sardinha. Eu só não sei se é atum ou sardinha. Milho, tomate, uma delícia. Provando. Tá bonito mesmo. Eu vou comer primeiro o filé de sardinha. Nossa, essa é gostosa. Nossa, só a sardinha tá maravilhosa já. Tá bem suave, gosto de alho. Sabe aquele macarrão? Alho e óleo. Tá bem suave. Gostoso. Vamos experimentar também. Tá uma delícia. Essa massa aqui é muito boa. Tá tipo como se fosse um alho e óleo, bem levinho, e com a conserva em cima. Essa conserva tá uma delícia. Vou roubar a receita, vou tentar fazer em casa. Não vou nem perguntar, vai ser só de zóio. Comprar uma conserva dessa, fazer uma massa dessa. Aí sim. Aprovado, Jorge? Uma delícia, muito bom, sabor combinando o vinho branco do Douro. De novo, só uma aqui quebrou a corrente. Pra ver como é que é fazer em casa, né? Leite de cavalo. E aqui no macarrão eles colocam alga também, alga marinha. Fica uma delícia, dá uma composição muito gostosa aqui com o macarrão. O atendimento daqui também é bem ligeiro. A gente veio aqui, sentou, pediu, não demorou muito já pra vir a entrada, as bebidas, depois o prato principal. Agora a sobremesa. Tô achando estranho que a tia sempre pede gelado, sempre pede sorvete, aí tinha a opção de gelado aqui, ela não quis, ela quis um leite creme. Leite creme, cozito de bolo de laranja. Tá quentinho, ó, tá saindo fumacinha.
Nossa, tá uma delícia. Não tá tão quentinho, tá morninho. Leite de creme eu gosto assim, ó. Um açúcar bem moderado e cremoso. O meu é um bolinho de laranja, bolinho e o gelado. Bem suave, tá gostoso, tá? Assim, tá meio ruim, eu não... Se você não experimentaria, não. Tá gostoso. Falta um café. Olha que legal, pra finalizar com um beijinho. Deixa eu ver se é igual beijinho. É um beijinho menos doce. Sabe que eu gostei mais desse? O beijinho de verdade é muito doce, segunda puxada mais dá. E ainda pode levar a sardinha pra casa. Tem que pagar, gente. Tem que pagar, lógico. Foram essas duas que a gente comeu hoje. Tá aprovado, viu, gente? Tá aprovado o lugar, viu, gente? Muito gostosa a comida. Uma experiência muito legal. O preço é bacana, foram 8,5 € pelo menu. Da direita aquela entradinha, mais um prato principal. Tem sempre acho que 2 opções por dia. Mais bebida e café. Ou, se não quiser o menu, tem também outras opções. Fica perto do metro Câmara de Matosinhos. O que a gente gostou é assim, que para um lugar meio diferentinho, né? Meio diferentão, meio para ser gourmet e tal, tava um preço bem razoável. Tava um preço de um menu mais ou menos aí em alguns lugares aí. Ambiente bem legal, apesar de ser bem pequenininho. E ainda dá para conhecer a fábrica se quiser. A gente não foi lá conhecer, mas acho que é 5 €. Só uma coisa que eu achei. A Tia levanta a mão como se ela estivesse pedindo autorização da professora para falar. Só uma coisa que eu achei que poderia ter uma recepção. Eu senti falta de uma recepção. É, porque como é um lugar diferente. Como que é o conceito. É, como é um lugar diferente, talvez se estivesse explicando um pouquinho melhor ali. O único ponto negativo é que aqui, para você vir aqui, não tem muita coisa turística, não tem muita coisa de passeio. Você precisa pegar o metro para vir até aqui em Matosinhos, desce na estação Câmara de Matosinhos e é mais uns 5 minutos caminhando. A região aqui, ela é meio residencial, tem uns comércios e tal. Não tem outras coisas para você passear mais ou menos aqui nessa zona. Mas ali é bem legal e aqui é uma região conserveira de fábricas de conservas. A gente já passou por outra, a gente estava voltando para cá, tinha uma outra fábrica que também tem visita se você quiser, tem visita com degustação. A gente vai ver se de repente a gente até faz um vídeo e vem uma outra vez mostrar. E aí você pode vir, experimentar vinho com as conservas, ver o processo de fabricação, é uma coisa bem típica, bem interessante. A gente espera que vocês tenham gostado, a gente vai ficando por aqui. E essas coisas de YouTube, né? Curtir, comentar, compartilhar, se inscrever, beleza? Até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo.